tipo assim, ah, você tem dia de estar triste, ou se dia mais à vontade para não ter surpresa que não tem para você de 14. E muito, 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 muito. Ah, não quero surpresa para mim. Não, que Deus, Deus. Ai, pera, como que é a surpresa? Pera, mami. Corredo. Cadê o seu cabelo a chá, irmão? A minha promessa, iPhone, o cabelo humano, para decidir a minha problema que flor. Agora vai me servir. Vai, dale. Minha mãe, vem. Eu?